Bom dia, pessoal, tudo bem? Vou gravar um videozinho bem rapidinho hoje aqui pra vocês. Acabei de deixar as crianças na escola e preciso comprar algumas coisinhas semanais, né? Pão, frios, fruta, algumas coisas assim. Então eu tô indo aqui no sacolão. Eu moro em Santo André e tem um sacolão aqui que é o Craisa. E normalmente assim no começo da semana ele tem algumas promoçõezinhas assim, às vezes tem algumas coisas mais em conta. E eu gosto muito de lá. Ele é um mini mercado também. E eu vou ver se eu consigo gravar um pouquinho pra vocês lá dentro. Confesso que eu tenho um pouco de vergonha, mas vamos ver. Chegamos aqui, vou entrar aí. Vou tentar perder a vergonha e gravar um pouquinho para vocês. Vocês já experimentaram esse pão de queijo aqui? Forno de Minas, mas assim, ó, a receita da Nadal. É uma delícia. Muito melhor que o outro. Muito melhor que esse aqui. Vale a pena vocês experimentarem. Então esse pão de queijo, ele tem muito mais queijo, sabe? Então ele fica crocantezinho. Nossa, ele é muito, muito bom. Vale a pena vocês provarem. Coisa legal aqui são esses nozes, nuts, né? Que é vendido assim em porçõezinhas, tá? Olha isso aqui que legal. Frutas vermelhas, passas. Passas de frutas vermelhas, ó. Quero fazer um cookie com essas passas aqui de frutas vermelhas. Tem amêndoas e lascas, tem pistache, tem castanha de caju, castanha do Pará, nozes. Tem até figo aqui hoje, damasco. Bom, acabamos de sair então aqui do sacolão. Agora é 15 para as 8. Vou para casa, vou tomar café. Eu ainda não tomei café.
começar a fazer as coisas, que hoje eu tenho atendimento lá no sítio, à tarde. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado de ter passeado um pouquinho comigo. Eu vou muito, muito em mercados, em diversos mercados, praticamente eu tenho uma rotina assim, dependendo do que eu vou comprar, eu vou em um mercado ou outro. E se vocês quiserem, eu posso gravar mais vídeos pra vocês, tá certo? Espero que tenham gostado, um beijo e até a próxima!